Talk Wine com Marcelo Copelo. Talk Wine está no ar, ao vivo com Marcelo Copelo. Pois é, verão e ninguém para de tomar vinho. No Brasil há um mito de que vinho é uma bebida de inverno, todo mundo pensa em queijo, lareira, o que é um grande erro, viu? Eu costumo dizer que o consumo de vinho de fato cai no Brasil no verão, mas não é por falta de frio, é por falta de cultura. O brasileiro não tem hábito, não tem a cultura que o europeu tem. Se você for na Europa no verão, mesas da Provence, Saint-Tropez, estão cobertas de taças de vinho. São vinhos rosés, geralmente, vinhos mais leves, não é qualquer vinho que você bebe no inverno. Então, a dica é a seguinte: beba vinho o ano inteiro, porque há tipologias para todo ano. Vinho é a bebida mais rica que tem de estilos e variações, de longe, tá? Existem mais de 10 mil tipos de uva e muitos tipos de vinho. Obviamente, branco, rosé e espumante caem sempre muito bem no verão, quase todos combinam muito bem com o verão. Tinto é que é mais difícil. Por quê? No verão, a gente supõe que você queira beber de forma mais leve, comer mais leve também. Se você não vai comer comida muito pesada, espero eu. Mas para uma comida mais leve, um vinho mais leve, pode ser tinto sim. O que que se busca num tinto de verão? Eu falo tinto porque os outros são mais óbvios, tá? Primeiro, corpo mais delgado. Um vinho muito encorpado pede pratos mais encorpados, o que não é tão adequado ao verão. Então, menos corpo. E lembre que muito corpo não quer dizer qualidade, não, tá? Há vinhos de grande qualidade que não são tão encorpados. Basta citar os grandes borgonhas. O vinho de maior prestígio no mundo, que é o Romanée Conti, não é um vinho muito encorpado. E nem o Petrus, famosíssimo, também não é um vinho muito encorpado. Buscar, então, vinhos de médio a leve, em termos de corpo. O álcool é muito importante, porque o álcool de fato pesa, né, no paladar e na refeição. Então, vinhos de menos álcool e vinhos com acidez maior. A acidez no vinho dá o frescor, a leveza. Então, um tinto de verão idealmente seria um vinho de leve a médio corpo, com pouco álcool e uma acidez um pouco mais alta, tá? E preferencialmente sem passar por madeira. A madeira também dá uma estrutura no vinho que dá mais corpo, que não é o que a gente está buscando quando a gente fala de um tinto de verão. E o que que são exemplos de tinto de verão? Bom, o exemplo mais famoso, assim, o grande ícone é o Beaujolais. Beaujolais, que tem o Beaujolais Nouveau, que é o vinho que sai o primeiro vinho que sai no ano na Europa, tá? Ele sai na primeira semana de novembro, e assim que ele sai da produção dele, ele já é lançado no mercado. Mas há outros, tá? Na Itália você tem os vinhos Novello, que são os vinhos novos, assim que ele é produzido, ele é lançado, muito fresco, muito jovem. O Brasil tem uma vocação para vinhos de verão, porque a acidez dos vinhos aqui é naturalmente mais alta. Então, busque vinhos brasileiros de teor alcoólico não muito alto, sem madeira e da safra do ano. E sem falar do resto assim, vinho verde também é muito bom. Os vinhos verdes, seja branco, rosé ou até tinto, são interessantes para o verão. Na Alemanha, na Suíça, na Áustria, na Grécia, há muitos vinhos que se prestam bem para o verão, tá? Sejam brancos, rosés ou tintos, ou espumantes. Alsácia, na França, Friuli, na Itália, Nova Zelândia tem ótimos vinhos que se prestam a consumo do verão, Dão em Portugal, quer dizer, as opções são muitas, viu? Só recomendo uma coisa: não deixe de beber vinho, porque é verão, pelo contrário. Quem estiver me vendo, eu estou com uma imagem aí que é do Rio de Janeiro ao fundo. Na realidade, eu moro em Copacabana, estou pertinho da praia. Só não frequento muito por causa do isolamento social, né? Estamos com a pandemia. Mas eu costumo bebendo vinho, mesmo no calor. E hoje é de São Sebastião, é aniversário, não é aniversário da cidade, mas é o padroeiro do Rio de Janeiro hoje aqui, estamos comemorando, tá? É isso que eu ia te perguntar, se no inverno a gente toma vinho de frente da lareira, no verão então é de frente para o mar? Com certeza, praia, piscina, no barco. Muita gente já aderiu a isso. Descobriram que há vinhos. O rosé, por exemplo, teve um crescimento enorme no mercado.
alguma coisa do tipo 300% de crescimento no consumo de vinho de rosé no Brasil. O consumidor descobriu que há um vinho levíssimo e fresquíssimo, que é o rosé, que para o verão é uma maravilha. Eu recomendo. Tá certo, Marcelo. Muito obrigada. Até a próxima. Obrigado, gente. Até amanhã. Agora, 11 horas 16 minutos.